Oi, gente, eu sou o Thiago Marino Like e tá começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo eu estou aqui com Ana. Fala, Ana, alguma coisa? Olá. Aqui está eu. Estou aqui. Olha, Ana, é muito legal. Eu tô te esperando, tá? A gente vai jogar Granny. Click on the interact button, interact with objects. Go! In front of the door, close the protect it and open the artist tree and like good luck. É a Granny, gente, normal. A gente tem que, né? Conseguir a Granny original Pony Made It. Ah, eu quero um celular, eu quero. Ana, cadê tu, Anini? Tem o tutorial. Entrando. Ah, tá o tutorial. Telinha, cancelar. Aí não. Só tá cancelar. Aí entrei, pronto. Ah, onde é que você tá, Thiago? Vamos, Ana. Eu tô vendo seu nickname. Ai, que susto. Ai, pega os itens. Ai, meu Deus, o que, que é isso? Eu tô embaixo da cama. Ana, a gente tem que começar. Começou, a Granny já tá por aí. Eu me escondi aqui, eu tô com medo. Ai, meu Deus, como é que sai do armário? Ah, tá. Ana, a gente tem que sair. A gente não pode ficar trancado para sempre. Vamos. Ih, a Ana caiu da chamada. Ai, ai. Vem, Ana. Ah, voltou. Gente, é sobre isso. Você viu a Granny por aí? A gente sai correndo. Ana, a gente tem que pegar os itens e abrir as portas. É tipo Pig, só que no Minecraft. Não precisamos ter medo. Uma passagem secreta! Vem, Ana, vem. Bora. Eu acho que é um porão aqui, né? Não, Ana, tem mais um negócio pra descer. Opa! Foi sem querer, eu te bati. Ana, eu te bati. Ai, meu Deus, baú. Chave rosa. Deixa eu ver o que tem no outro. Nada. Vem, Ana. Vamos, Ana, tem mais coisa pra descer. Aonde que é o playground? Tem mais coisa pra descer? Playhouse. Okay. Ai, que é isso? Nossa, que susto. Clica nesse botão aqui pra gente poder ir pro outro lado. Atravessa. Ai. Baú. Clica pra mim atravessar também. Vem. Ah. Você tem que atravessar por si, querida. Deixa eu ver se tem. Ai. Eu fui. A traça me matou. Quem é traça? A Granny tava lá e a gente não viu. Vambora, Ana. Vambora. Essa lagartixa. Eu nem vi de onde ela veio. Chave. Alicate, Ana. Achei o alicate. Eu achei o alicate. Por enquanto eu não tô com nada no meu inventário. Eu já tô com duas coisas. Eu só não sei onde usa. Aqui, Ana, vamos pular a janela. Ai, Ana, que susto. Olha os cachorros aqui de fora, latindo. Olha isso aqui. Ana, vem aqui. Ai, é o lugar que a Mocreia tá. A Mocreia. Ana, como é que sai daqui? Aperta o botão. Aperta. Aperta essa bota. A Mocreia tá vindo. Meu Deus, eu só vi a Mocreia chegando assim. Eu estou chegando. Abri! Abri! Ana, tô com... Como que abre essa bosta? Gente!
Que isso? Vamos, vai, pula a janela. Voltamos. Gente, esse povo tá doido. Vambora, vambora. Não tô curtindo o tom dessa casa, não. A Mocreia! A Mocreia tá ali, Ana, a Mocreia. Eu vi ela passar pra lá. Tá tipo Neitor isso aqui. Ai, tá escuro. Eu tô com medo. Eu vi a Mocreia vindo pra cá. Ai, meu Deus, não tem... Vermelha! A chave. A Master Key? O que, que é isso? Também não sei. A chave principal, Ana. A chave principal. Master Key. Ah! A Mocreia me pegou! O final. Eu escapei! Nossa, Ana, a gente ablou, hein? A gente ablou. A gente escapou. Nossa, Ana, a gente ablou, tá? Vamos para outro jogo. Ai, meu Deus, estamos aqui, galera. Em outro jogo da Gwen. Ué? Ah, tá. Agora a gente escolhe, Ana, música sim ou não? Não. Sim. Dificuldade. Não. Normal ou hard? A velocidade da Gwen é normal. Deixei a dificuldade da Gwen normal. Darker Mod? Nem sei o que, que é isso. Vambora. Ai, meu Deus. Ué, gente, eu só quero começar. Continua. Gwen, aí chegamos. Mapa by Last Warning. Ana, eu não tô vendo nada. Ai. Acordamos no quartinho. Ó. Oh. Ana, achei. Ela tá vindo, aí eu tô com medo. Ana, por que, que quando você entra, eu entro junto? Sabe? Meu marido chega. Ô, Diego, eu tô morrendo aqui debaixo, aí. Ai, cara, para! Eu quero sair! Eu não consigo sair! Eu quero sair, né, meu filho? Cada um de uma vez. Renasce. Ai, meu Deus, tu sai daqui, sai daqui. Ai! Quem tá me batendo? Ai, saí, vamos. Gente, esse mapa tá bugado. Assim que a gente gosta. Agora não pode mais entrar no armário. É só clicar no botão ali atrás, Ana, vambora. Olha lá, a Mocreia. A Mocreia, Ana, tá vindo. Vambora. A Mocreia tá vindo. Ainda bem que ela anda devagar, Ana. Olha lá, entrou. Nossa. Que feia. Ai, meu Deus. Ana, não sai. Não sai, Ana. Não sai. Olha que feia. Foi embora. Ana, deixa ela virar. Aí ela foi pro lado de lá, calma. Vamos esperar um pouco, né? Porque senão, Mocreia pegará nos. Vamos, Ana, tá na hora, vamos. Deixa eu tentar sair daqui, peraí. Ai, Ana. Você saiu? Fica parada, Ana! Gente, essa Mocreia não gosta, não para de seguir nós. Vai embora, mulher. Como que sai daqui? Ana! Gente, a Mocreia não deixa. Esse jogo é muito bugado. Eu já. Barulho vai atrair a Mocreia. Você que tá fazendo barulho, Mocreia. Mocreia 2. Ela virou e voltou. Ela quer entrar, gente.
pelo amor de Deus, mulher, vai embora daqui! Me dê de paz! Ana, vambora, vambora, vambora. Clica nesse botão! Fui. Meu Deus, Ana, ela vai me pegar! Amokri! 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 A Ana tá no teto! Vem, Ana, desce! Onde você tá? Ai, Ana, fica parada. Gente. Ai, que jogo doido. É assim que a gente gosta. Cadê você, Ana? Eu saí, vai, não tem como. Ah, Mocré. Mocré me viu, Mocré. Mocré me viu. Ana, super sensata. Ana, ela só quer um abraço. Cadê você? Eu tô debaixo da cama. Ô, Vovis. A Vovis não tá aqui não, Ana. Ô, Vovis. Sem querer eu te matei. Ana, vambora. Vambora. Vambora, Vovis. Tá lá embaixo. Ana, a Vovis tá lá embaixo, veio, Vovis veio, vai pegar a Ana. É o Neto! Ai, que cara foi de matar? Por que que você clicou, Ana? Ai, meu Deus. A porta pelo menos tá bem. É! Vambora! Ana, para de clicar. Eu queria vazar. Eu queria vazar. Gente, a vovó não tá ajudando, né? Pelo amor de Deus, nos ajude. Gente, essa véia tá doida. A véia tá maluca. Olha lá a véia. Vai, Ana, vamos vazar. Clica no botão! Aê! Eu tô morto, você não clica nada, desde que eu clico. Vem, Ana. Você tá aqui? Espírito da Ana está aqui? Ai. Vai, Ana, vai! Você consegue, clica no bot. Ai, tô te vendo. Vai, Ana, clica! Vai, Ana, vai pra frente que eu vou pra trás. Vai, vai pra frente. Isso, boa! Agora a gente sabe como é que sai. Não me deixe pra trás. Onde que tá a mocreia? Ó o banheiro. Nossa, que banheiro podre. Vambora, gente, vamos descer. O que que é isso aqui? Vamos quebrar. Gente, eu quebrei. Olha lá, ela tá aqui embaixo. Eu caí com a mocreia. Eu tô junto com a mocreia. Olha, ela tá doida. Ai, tá fazendo me... Ana, ela tá me seguindo. Meu Deus. Eu tô... Eu estou aqui, Ana. Gente, a mocreia me seguiu. A mocreia. Cré, cré. Tá, Ana. Tá. Aê! Vambora! Vai, Ana, vamos rápido! Aproveita que a mocreia tá lá embaixo! A mocreia tá aqui! Corre! Corre que ela é devagar, Ana! Ela é devagar! Ela é devagar! Vai pra trás que eu vou pra frente! Boa! Ai, meu Deus! Gente! Vai pra trás! Vai pra trás, Ana! Aê! Bora! Ah, mocreia! Vai pro final! A gente morreu, Ana. Culpa sua.
Agora a gente só tem mais uma vida. Vambora. Cadê a Creuza? Olha lá, olha lá. Olha lá a Creuza. Senhora, vem pra cá. Fecha a porta. Fecha a porta que ela tá vindo. Ai, meu Deus. Mocré. Ai, como é que passa aqui? Ah, dá pra passar. Ah, Ana, eu achei uma Scree Dick. Você caiu de novo. Me salve. Vem pra cá. Ana, eu tô com medo da Mocré. Gente. Olha lá, Vovi. Ela tá vindo. Entrei no armário. Abre a sapa. Meu Deus, ela tá aqui, Ana. Ela tá aqui, ela tá aqui. Gente, eu fiquei de cara com a Granny. Vambora. Ana, a gente não usou nenhuma chave até agora. A gente só tá correndo, da Creuza. Calma, vai pra frente. Que eu vou... Calma, deixa eu clicar. Vai pra frente, Ana. Aê. Foge da Creuza. Ana, não sei onde a Creuza tá. Vambora, corre. Achei a chave azul. Vamos quebrar, vamos quebrar. Não sei se é isso, né? Ela é muito fofa, né? Ela é tão bonitinha. É muito fofinha. Gente, a gente tá quebrando a casa da Granny. Ela é tão bonitinha, né? Ela é tão bonitinha. Ai, olha a mesa aqui. Será que é por isso que ela não gosta da gente? Que a gente quebra a casa dela? Porão. Parece bosta. Ai, amor, creio. Ah, o alicate tem aqui. Cortei. Ah lá. Olha, me ajuda. Eu vou burlar o sistema do mapa. Olha onde nós estamos, nos comandos. Vamos. É a casa dela. Vamos desligar tudo, bora? Bora ver o que acontece. Nossa, olha, nós somos doidinhos, hein? Ô, aqui. O que, que é isso aqui? Vamos ver. Nossa, gente, entramos na profundeza da Granny. Estamos num abismo sem fim. Bom, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e... Tapa na Ana!